tu tá bem, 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 bem. Bom dia, pessoal, acabei de correr, gente, fiz 5 quilômetros sem parar, tô muito feliz, nossa, e de férias, né, aquela coisa que eu não tirava a bunda da cadeira, agora vou pular uma cordinha. Então, já fiz meu exercício físico de hoje. Agora eu vou tomar um banho e vou editar vídeo. Porque assim, pessoal, quando a gente tá assim, ó, na caravana, não tem muita coisa pra fazer. E o tempo lá fora, ó, não tá sol também, não tá aquele frio, mas também não tá, né? Tem que usar um casaquinho. Então, é desse jeito, eu tô esperando meus filhos virem, porque o cachorro tá aqui, ó. E... ai, tô feliz porque assim, ontem eu me senti um pouco culpada porque eu não fiz nenhum exercício físico, pessoal. Porque eu tava pensando assim, acabar o jejum, fazer exercício, né? Então na quinta eu quebrei o jejum, não. Antes de ontem eu quebrei o jejum, então eu fui pra academia ontem, não deu pra mim fazer nada. Então eu disse, ó, hoje de manhã eu vou dar uma corridinha, corri, gostei. Gostei muito mesmo. Agora eu vou... é só mesmo ficar aqui, é, beber bastante água. Tô de jejum, já são 10h30 da manhã. Tô de jejum não porque, ó, tem que fazer jejum, não. Simplesmente porque eu não quero comer nada agora. Se eu comer vai ser um omelete, mas isso eu mostro pra vocês. É isso aí, pessoal. Segue-se o dia, né? Bem, pessoal, 1h da tarde, já tomei meu banho. Aí a surpresa maior. Olha só isso aqui. Folgada, amor. Olha. Olha, se eu puxar aqui, ó. Olha o tanto. Ai, que coisa, amor. Olha. Nossa, gente. Quilos foi um pouco a menos. Assim, não vi muita diferença. Foram 5 quilos. Mas medidas espetacular. Tudo é bem primitivo, ó. Eu tô aqui no chão, sentada. Porque o meu fogãozinho é bem baixinho. Aí eu vou fazer... vou quebrar o meu jejum. Vou fritar 2 ovos. E... o tamanho dessa panelinha. É tudo bem compacto, né? Porque a gente tem a nossa louça de casa. E essa louça aqui é só do acampamento mesmo. Então a gente não traz nada assim de casa, né? Já fica tudo, tudo já na caravana, né? E como eu falei agora, eu vou quebrar o meu jejum. Oi! Quebrar o meu jejum aqui com 2 ovos e cebola, gente, ó. Eu gosto de ovo com cebola, tá, amiga? Meus óvulos estão prontos, ó. Então, eu vou comer com um pouquinho de salada. Pouquinho? Olha o tanto de salada que sobrou de ontem. Lógico que eu vou comer com um pouquinho de salada. Eu não vou comer essa salada toda. Vou guardar pra gente comer mais tarde. Então, eu vou comer esses ovos com salada agora. Já jantamos. Eu jantei a mesma coisa de ontem, né? Fiz aquele macarrão de abobrinha. Comi um pedaço de carne. Eu acho que foi umas 50, no máximo 100 gramas. Uma carne bem
assim, sem gordura, bastante salada, gente. Eu tô até aqui de salada. E uma colher, eu acho que foi uma colher de feijão. Só que assim, quando eu voltar para casa, eu não vou mais comer feijão. Vou fazer um jejum prolongado, eu acho que 3 dias. E aqui eu tô me movimentando bem menos, né? Porque a gente fica sentada e faz isso, faz aquilo, mas aí não é tão movimentada como eu faço todos os dias. Mas eu consegui meu objetivo de hoje, já corri, então eu consegui meus 11 mil passos. Então, para mim já tá sendo ótimo. Agora, o que é ruim, gente, olha só, mais ainda espinhas. Toda vez que a minha menstruação, né, vai-se embora, né? Aí eu fico assim, ó, cheia de espinho, o rosto tá todo sujo, tá uó. Mas eu tô feliz, pessoal, porque essa é uma roupa que entrou e tô muito, sabe? Assim, eu vejo que eu não consigo ficar muito tempo parada, eu tenho que me movimentar, eu não penso mais em comer nada com carboidrato, eu só penso em comer coisas saudáveis. Então, por isso, pessoal, a dica que eu dou para vocês que estão aí, diz: ah, eu não consigo, eu não consigo. Gente, quantas vezes eu falei isso para mim, eu não consigo? Quantas vezes eu comecei e não terminei? Quantas vezes eu jaquei milhares de vezes, mas eu nunca desisti de seguir em frente. Jacó, segue em frente, que aí você vai conseguir depois, ó, sua mindset, né? Vai transformar, assim como o meu tá sendo transformado. Então eu vejo que às vezes eu me pego pensando: nossa, eu tenho que caminhar, nossa, eu tenho que fazer isso, nossa, eu vou comprar coisas saudáveis. E eu só vivia comendo arroz, macarrão, pão, coisas doces, bolo e refrigerante. E agora eu não sinto mais falta disso porque a minha mente foi mudada. Então, assim, por mais que você queira emagrecer tomando remédio, você pode até emagrecer, mas se a sua mente não mudar, você vai engordar tudo de novo. E isso que acontecia comigo. Eu emagrecia, mas a minha mente, por ela não mudar, eu acabei engordando de novo. E eu acho que agora, eu tenho certeza que agora, por eu mudar a minha mente, mudar a minha mente, eu vou permanecer magra pra sempre, tá bom? Eu vou terminando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deu pra mostrar muita coisa, né? Mas eu não tô assim naquela rotina de, sabe, de casa. Então, pessoal, se você gostou do vídeo, continua aí comentando, se inscreve no canal. A gente se vê no próximo vídeo e fica com Deus, tá bom? E rumo a jejum de 3 dias, que aí quando eu voltar para casa vai ser jejum também, viu? Um beijão a todos e tchau!